Olá, ah, amadinhos! Estamos de volta para o nosso momento de revisão, né? Aula 39.2, falando sobre os tipos de sujeito. Beleza? Sabemos a estrutura básica da oração, que toda oração vai ter o sujeito e o predicado. Tá certo? Essa, ah, o normal é ter sujeito e predicado. A base. Sujeito, vamos dizer assim, é o assunto. E a informação do assunto é quem o predicado. Vamos lá diretamente para a tela aqui, ó. Temos aqui o seguinte, quais são os tipos de sujeito? Nós temos o sujeito simples quando apresenta apenas uma palavra principal, né? Essencial, né? O núcleo, essa palavra essencial, principal vai ser o que? O núcleo. As crianças brincam alegremente. Quem brinca alegremente? As crianças. Então tá aqui o núcleo. É só o núcleo, então sujeito simples. Vamos colocar aqui, ó. O homem e o burro vão devagar. Quem que vão devagar? Ó, o homem e o burro. Apresentou mais de uma palavra, mais de um núcleo, eu tenho um sujeito composto. Desinencial oculto elíptico é o que? Eu tenho a informação, essa informação que está no predicado, pela desinência verbal, dá para saber quem fez a ação. Encontrei João na feira. Quem que encontrou João na feira? Eu. Eu encontrei João na feira. Agora o indeterminado. Olha só, eu vou ter uma informação. Essa informação vai estar vaga, não dá para direcionar a ninguém, tá certo? Ela pode estar na terceira pessoa do, do plural, ou terceira pessoa do singular mais o C, que esse C é o índice de determinação do sujeito. Então, aqui ó, falaram mal de João. Ó, o verbo está na terceira pessoa do plural. Então, sujeito indeterminado. Precisa-se, né? Precisa-se de ajuda. Olha aqui o ser, ó. Olha aqui a preposição, ó. Verbo na terceira pessoa do singular. Esse verbo é transitivo, indireto. Mas o ser é o que? Sujeito indeterminado. Sujeito inexistente. É a mesma coisa que oração sem sujeito. Ó, o sujeito inexistente, ó, só pode vir com os verbos que representam fenômenos da natureza: chover, relampejar, ventar, nevar, tá certo? Amanecer, entardecer, anoitecer. Então, os verbos que representam fenômenos naturais são que ó vão formar sujeito inexistente ou oração sem sujeito. Verbo haver com, com significado de existir. Há crianças abandonadas. Aí, se eu colocasse com existir: existem crianças abandonadas. Ó, com haver ele fica no, na terceira pessoa do singular, tá certo? Verbo ser, fazer e haver indicando tempo transcorrido tempo passado. Vai ser também oração sem sujeito, ou sujeito inexistente. Sabe, H? Há anos que você vem aqui com todos os tipos de ferimentos, de batalhas imagináveis. Aí, há anos, ou seja, faz anos. Então, aqui eu tenho o quê? Verbo a ver tempo passado. Então, sujeito inexistente, né? Que é a oração sem sujeito. Beleza? Então, amados, ficamos por aqui com a nossa revisão e daqui a pouco tem as atividades. Até lá! Olá, amadinhos, tudo bem? Vamos lá para o nosso momento tirando dúvidas, resolução da atividade de sala. Vamos que vamos para a nossa primeira questão. Ó, bem fácil. A gente já falou sobre a questão de quais são os tipos de sujeito. Nós temos sujeito simples, quando apresenta apenas um núcleo. O sujeito composto apresenta mais de um núcleo. O indeterminado ele vai ter somente predicado e a informação que eu tenho no, do, no predicado não dá para identificar, ela fica vaga. E o desinencial é o mesmo que o oculto. Eu tenho um predicado, mas através da desinência verbal dá para saber quem é que faz a ação. E o inexistente são com os verbos impessoais, sempre na terceira pessoa do singular, né? Ou indicando o que é fenômeno natural. Então, aqui na questão 1, um, fala assim: na expressão sair-me muito bem na prova, o sujeito é sair-me muito bem na prova. Quem é? Quem será que fez uma excelente prova? Será que é simples, composto, indeterminado, desinenci, desinencial ou inexistente? A, B, C, D, E. Tem que saber justificar, né? Por quê, né? Então aqui quando eu falo saíme, eu, eu, tá na primeira pessoa. O que, que também está te entregando aqui, né? Porque apareceu o pronome oblíquo, né? O meu o pronome oblíquo átomo. Aí, que, aí você vai identificar. Quem fala bem da primeira pessoa? Quem é o, a, a primeira pessoa? O eu, né? Então, eu, sa... eu me saí muito bem na prova. Vamos dizer assim, né? Então, é desinencial ou oculto, beleza? Não é inexistente porque... Não indica fenômeno natural, não apareceu o verbo haver, né? Não é indeterminado, porque não está na terceira pessoa do plural. E nem na terceira pessoa do singular, mas o ser. Não é composto, porque não apresenta mais de um núcleo. E nem simples, porque. Né? Aí já sabe, né? Não apresenta apenas um núcleo. Aí você vai identificar pela desinência verbal. Agora, na questão 2, nós temos. Assinale a única oração que não possui sujeito. A única oração que não possui sujeito. Meu Deus do céu. E agora? Será que a letra A choveu tomate sobre ele? Ou a letra B havia saído o aluno? Ou a letra C a chuva estava forte na cidade? Ou a letra D neva muito na Europa? Saí pela manhã, letra E. Então, ele quer, primeiro, ó, que não, ó, também, não possui sujeito. Então, o sujeito vai ser inexistente. Quando que eu tenho um sujeito inexistente? Com os verbos impessoais, na terceira pessoa do singular, ou os verbos, né, que indicam fenômenos naturais. Tá certo? Aí eu tenho aqui, ó, choveu tomate sobre ele. Esse chover aqui tá no sentido de chuva mesmo? Não. Aqui está usando no sentido figurado, né? No sentido conotativo. Então, ó, choveu tomate sobre ele, né? No sentido de chuva mesmo. Então essa daqui não é. Havia saído o aluno. A mesma coisa, se eu tivesse falado assim, o aluno havia saído. Então tá aqui o sujeito. Ele quer sem sujeito? A chuva estava muito forte na cidade. Então, a chuva é o que? É o um nome, é um substantivo, o nome da ação, né? Então, aqui, ó, a chuva, o nome de um fenômeno, mas não quer dizer, não é o verbo que está aqui, beleza? Então, aqui é o sujeito simples. Aí, sair pela manhã dá pela desinência verbal que o sujeito está oculto, elíptico, desinencial. Então, qual a alternativa? Letra D. Né? Neva muito na Europa, que é o que o verbo nevar indica fenômeno natural. Tá certo? Gabarito letra D. Questão 3. Né? Tem o seguinte: leia a tirinha. Sempre esse gênero textual presente né? nas bancas de concurso, amados. Veja meu estilo. Oi, beleza? Você vem sempre aqui? Elas não resistem à minha cantada. Olha bem, tá? Analise cada uma, cada quadrinho. Na fala, veja meu estilo: o sujeito, o sujeito desta oração é classificado como? É desinencial, desinencial, simples, composto, indeterminado ou inexistente? Qual é? Veja meu estilo. A, B, C, D ou E. Nós temos aqui o gabarito do letra A, que é a desinencial, né? Ó, pela desinência verbal, veja lá, pela terminação, aí você vai saber, beleza? Que é o gabarito letra A. Não está exposto, mas dá para saber. Temos agora outro gênero textual que é a tira. Agora, você vai, vai tem a primeira fala que diz o seguinte: colocaram uma cesta com gatinhos na minha porta. Eles sabem que eu não resisto. Adoro cestas. Viu só? O tipo de sujeito da oração da primeira fala, qual é a primeira fala do personagem? Ó, colocaram, ó, colocaram, vou colocar aqui, ó. Colocaram uma sexta pronto já dá para saber tá então, aí. o tipo de sujeito da oração da primeira fala do personagem é você vai analisar a partir daqui do colocaram letra a é desine, desinencial oculto indeterminado inexistente simples composto que que é daqui ah, muito bem, né? É indeterminado porque o verbo colocar está na terceira pessoa do plural. Não dá para saber quem colocou, quem praticou esta ação, tá certo? Se está na terceira pessoa do plural, ó, no, informação vaga, sujeito indeterminado, tá certo? Jeito indeterminado, por isso o gabarito letra B. Agora, mais outra aqui, agora chegando o momento, é do se liga no Enem. Nós temos aqui uma questão do Enem de 2021. Amadinho, sempre. A quinta questão vai estar relacionada a Enem né? passado. Há questões que já constaram no Enem, tá certo? Então, aqui, vamos lá, acompanhando a leitura. Os velhos papéis, quando não são consumidos pelo fogo, às vezes acordam de seu sono para contar notícias do passado. É assim que se descobre algo novo de um nome antigo sobre o qual já se julgava saber como Machado de Assis. Por exemplo, você provavelmente não sabe que o autor carioca Morto, em 1908, escreveu uma letra do hino nacional em 1867. E não poderia saber mesmo porque os versos seguiu inéditos. Até hoje essa letra acaba de ser descoberta em um jornal antigo de Florianópolis, pelo Pesquisador independente Felipe Rissato. Das florestas em que habito, solto um canto va varonil, em honra e glória de Pedro, o gigante do Brasil. Diz o começo do hino composto de sete estrofes em redondilhas maiores, ou seja, verso de sete sílabas poéticas. O trecho também é o refrão da música. O Pedro mencionado é o imperador Dom Pedro II. O bruxo do Cosme Velho compôs a letra para o aniversário de 42 anos do monarca em 2 de dezembro daquele ano. O hino seria apresentado naquele dia no teatro da cidade de Desterro, de antigo nome de Florianópolis. Então, a revista prosa. E verso e arte. Esse texto foi adaptado. Vamos ao comando da questão. Consideramos as operações de retomada de informações na estruturação do texto. A interdependência entre as expressões. Nós temos aqui na letra A, os velhos papéis é assim. B, algo novo e sobre o qual. C. Um antigo, um nome antigo e, por exemplo, D. O, o gigante do Brasil e o Pedro mencionado e o imperador Dom Pedro II e o bruxo do Cosme Velho. Qual é a alternativa A, B, C, D ou E? Nós temos aqui o gabarito letra B, D, tá? Desde dado né, o gigante do Brasil e o Pedro mencionado, né? Que, vamos lá, considerando as operações de retomada e de formações na estrutura do texto, a interdependência entre as, ex as expressões. Então, aqui letra D, o gigante do Brasil e o Pedro mencionado. Beleza? Ok, terminamos a parte das atividades, das correções. Agora vamos para o momento de relaxamento, que é o nosso clube de leitura. Tá? Nós, nós estamos na unidade 2. Né? Trouxemos uma obra, Infanto de um de Pedro Bandeira, que vai falar de uma jovem adolescente, apaixonada pelo primo, mas só que não pode levar adiante, porque a sua melhor amiga também se apaixonou por ele. Ou melhor, o, o seu primo né, está apaixonado pela sua melhor amiga. Para não ficar tão, tão distante dos dois, ela começa a fazer caixinhas né, de amor para a sua amiguinha. Beleza? E lá ela relata todos os seus sentimentos. Então, você leia esta obra de Pedro Bandeira, A Marca de uma Lágrima. Beleza? Vamos lá agora, amadinho, para nossa escola aqui é a escola Tubarão. Professor Anésio, professor Anésio com a sua turminha em um momento de lazer, tá certo? Um grande abraço para a turma da Escola Tubarão, primeiro ano. Escola Tupã, de Paraná, Distrito de Nova Colina, professora Rosângela Sony, Olha aí a professora Rosângela, sempre marcando presença. E a sua turminha também. Mais outra aqui, nós temos a turma do professor Marcos, do primeiro ano, né? É a é Escola Cláudio Manuel da Costa, governador Jorge Teixeira. O professor Marcos com a sua turma. Será que tem mais? Vai, Amadinho. Não, não tem mais, não, mas tem uma mensagem para você, né? Para vocês aí, ó. Eu escrevo para nada e para ninguém. Se alguém me lê será por conta própria e alto risco. Eu não faço literatura Eu apenas vivo ao correr do tempo o resultado fatal de eu viver é o ato de escrever Clarice Lispector. quando chegar no Terceirão, nós vamos estudar as, a, as obras né a, a biografia né? de Clarice Lispector. Então meus queridos, terminou a nossa aula. Muito obrigada pela companhia de vocês. E você, né? Professor, vamos falar. E vocês, professores, que ainda não fizeram os registros, né? Da turma para o nosso clube de leitura, eu estou aguardando, tá bom? Eu conto com vocês. Beleza? Meus queridos, muito obrigada pela companhia de vocês. E até a próxima aula. Um grande abraço. Tchau, tchau.